Olá, agora vamos falar sobre uma extensão do Chrome chamado Loom, tá? O legal dessa extensão é que é muito fácil ser usado e você não precisa fazer o download de um programa, né? É só uma extensão. E o legal, tá vendo a minha imagem? Eu posso levar a imagem para onde eu quiser, né? Ó, vou deixar aqui no canto, tá bom? E agora eu vou mostrar para vocês como é que vocês colocam essa extensão no seu computador. Você vai no Chrome Web Store, entra no Chrome Web Store e no canto superior à esquerda você escreve Loom, L-O-O-M, dá um Enter. E aqui você vai ver uma rosinha, tá vendo? Com Loom. Aí você dá usar no Chrome, eu já fiz o meu. E assim que você der usar no Chrome, vai aparecer uma rosinha aqui no canto superior à direita, tá bom? Se você quiser que ele fique na barra, você clica do lado e coloca um pino, o meu tá pinado, tá vendo? Para ele ficar nessa barra aqui que fica mais fácil de usar, tá bom? Uma vez gravado, para gravar, você clica na rosinha e vai aparecer essa tela. Aí vai aparecer tela com câmera, só tela ou só câmera, né? E depois é só colocar Start Recording. Ele vai fazer um countdown, 3, 2, 1, para dar tempo de você se arrumar para gravar. E terminando a gravação, é só clicar na rosinha novamente, que ele interrompe a gravação. O bacana desse recurso, o vídeo fica guardado na nuvem do próprio Loom, então você pode compartilhar somente o link, né? Mas dá para fazer download e no próprio aplicativo dá para você fazer trimming, dá para cortar as extremidades do vídeo, né? Para quando você está começando ou finalizando, se você quiser arrumar o vídeo, você consegue com esse aplicativo, tá bom? Então, Loom, ele é gratuito porque ele faz parte do pacote G Suite. Ele funciona melhor no teu e-mail institucional, professores, lembra disso? Fica mais fácil de usar, tá? E muito simples de usar, né? Bem fácil mesmo, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado desse tutorial.